Ei, moço! Com você que eu quero falar mesmo! E yeah, é, mulher? Você não pode ir essa viagem! Eu já tô atrasado e você fica me atrasando, sua ferida! Me não, solta. Não vou deixar você ir! Você volta pra casa, não vai não, por favor! Você é louca! Mulher louca! Essa viagem, se você for, você vai correr perigo! Venha pra dentro, ah, passe pra dentro! Eu já tô indo, que eu tô atrasada. Não, não vou deixar você ir, você não vai. Volte, você não vai essa viagem. Me solta, seu lixo. Por causa daquela mendiga, eu perdi meu avião. E agora? Eu tenho uma reunião importante. Ô, mendiga desgraçada. Alô? Alô, dona Brígida. Oi. Tudo bem? Tudo. Aqui é da companhia aérea. O que aconteceu? Eu vi que a senhora tinha um voo, mas chegou atrasada e você não entrou a bordo do avião. Pois é, infelizmente. Você tinha parentes no avião? Não, só ia eu mesmo. Pois é, infelizmente o avião caiu e todas as pessoas que estavam dentro do avião faleceram. Sério? Meu Deus, ainda bem que eu não fui. Pois é. Meu Deus, eu acho que aquela mendiga era um anjo enviado por Deus pra me salvar e eu ainda xinguei a bichinha. Se vocês aí acreditam que Deus envia anjos pra nos livrar do perigo, deixe seu amém no comentário.